Quando, como anda a sua pergunta? Como anda a sua relação com Romário? Se você jogasse hoje com a sua atual experiência e vivência, você evitaria o conflito com Romário com relação à braçadeira? Isso foi no no Vasco? Onde foi? foi, foi no Vasco. É, cara, eu acho que assim Romário foi um amigo lá atrás, é muito vaidoso, egocêntrico. Espero que isso, isso, que ele não entenda isso como defeito. É, acho que todo, todo mundo é vaidoso, senão a gente, senão não cortava o cabelo. Eu fiz implante de cabelo, então meu também sou vaidoso. Você fez isso mesmo? Okay, tá também? sou fiz. Também sou vaidoso. É, egocêntrico, enfim. E com uma cabeça particular. Só que ele tem cinco anos a mais que eu. E em um em algum momento lá atrás. Ele me ajudou muito. Foi muito legal para mim. Chegou lá na frente quando a gente passou a ser concorrente. E aí é de tudo, de mulher, de. Título de artilharia, de vaga na seleção, a gente passou a ser concorrente, a gente começou a ter, ter conflitos. E quando a gente começou a ter conflitos, é... essa semana eu descobri também uma outra coisa legal, vou falar aqui para vocês. É... E o cara que fala o que quer, fala o que pensa, né? Na história da abraçadeira, eu falei que o rei queria isso, né? Que era o Eurico. Ele falou: oh, então agora a corte está completa o, o, o rei, rei, o príncipe e o, e o bobo. E Eu descobri essa semana que o bobo não é o o pior do castelo do, do ele era o único que é o único que, tinha que fala direito a verdade a a, a zoar o rei e, e de falar a verdade e de falar a verdade rei. é e não e então não era uma figura importante é. então, enfim mas tô cagando pro príncipe rei bobo Sim. e acho que isso isso foram isso foi me ferindo foi me afastando e, e cara Hoje eu chego lá na praia, se ele fala, eu falo, se ele não fala, também não falo. Eventos na casa dele, que já foi minha casa, né? Ah, é? Ele mora na casa que era minha. É, eu não vou mais, até porque tô morando aqui, mas não vou mais porque o egocentrismo atrapalha. É tudo girando em torno dele. E, cara, isso para mim não, não dá, entendeu? Eu prefiro estar com os meus entendi. que a gente vive em comunidade. em comunhão. Não sei, Paulo, eu sou comunhão, bom com né? Em comunhão. A gente vive em sociedade. Sim. sabe? É bom para mim, é bom para você, é bom para é ele, pra é bom todo, pra todo mundo. mundo. Entendeu? A conta veio e a gente divide. É. Enfim, é, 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 isso, é isso que eu prefiro. Mas eu não quero. Não gostaria de falar mal, acusar. Para mim é. Ele lá, eu aqui, não mexe comigo, não mexe com ele, e tá tudo certo. Entendi. Mas a pergunta dele era: se fosse hoje, você brigaria pela braçadeira? Não, não, não brigaria. Mas cabeça de Mas, hoje. A, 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 não contei a história verdadeira, né? Nós tínhamos tido atritos antes da braçadeira, tá? Tá, tá? Antes da braçadeira. Atritos, ele fez lá um bar, me botou sentado numa bola murcha. Eu fui perguntar a ele: é, ah, porra, tu pensa que é o quê? E a gente começou a ter atritos, ter, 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 ter birrinhas. Aí começou eu, eu no Vasco capitão, ele, ele no Flamengo capitão. Eu joguei fiz três gols, ele não fez nenhum. Começou aquela rixa que, que a imprensa sempre faz. É. Beleza. Quando teve, quando foi para ter o mundial, o Eurico sempre quis ter, quis botar o Vasco no patamar mais alto. Para isso precisava ganhar o mundial, claro. que o Flamengo tinha ganho em 81. Ele conseguiu fazer o Mundial, conseguiu que a final fosse no Rio, montou um time do cacete não sei o que, não sei que lá. Quando ele contratou o Romário, ele me chamou e falou: Cara, testei o Viola, testei Donizete, testei um monte de gente com você e não deu certo. Deixa eu contratar o Romário só para o Mundial. Que é uma coisa importante. Que é uma coisa importante para o clube, para a instituição. Ok. Ok. Teve o Mundial, todo mundo sabe como terminou, eu perdendo o pênalti. É. E ninguém tinha tido férias. E aí as férias. Como é que foram as férias? Foi, isso foi em janeiro, né? Janeiro. As férias foram fracionadas. Tá. Como fracionadas? Saiu um de férias. Ah, tá. Aí eu voltava a sair a outro de férias. Tá. Foi, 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 foi dando férias assim. De 15 dias, como eu perdi o pênalti. Eu fui o primeiro a ir embora de férias. Aí eu fui pra Angra do a Geis, e tal. Esfriei a cabeça. Quando eu voltei, tava lá o Romário. Aí eu fui no Eurico. era só pra eu Não pro era pro só mundial. pro Mundial? Aí ele... Não, cara, eu não consegui contratar só pro Mundial. Eu fiz três anos. Eu falei, então você fica com ele. Caramba. E eu saio. Claro. Eu tinha propostas. Não quero, não quero, não quero. Aí foi a nossa... Grande briga, ele falou: não dou, não vendo, não troco. Eu falei que você tem meu um pedaço de papel. Mais nada, você não tem nada meu. Você não manda em mim. Não dou, não vendo, não troco. E aí ficou aquela guerra: eu não jogo, não jogo, não jogo. E aí ele combinou com o meu empresário, fiquei um período ali sem, sem treinar, sem jogar, ele combinou com o meu empresário. Se ele voltar a jogar duas partidas. Eu empresto ele. Tinha o São Paulo e o Santos. Acabei indo para o Santos. Tinha o São Paulo e o Santos que me queria. O negócio da, da Lazio que era para Itália não. Num... Mas... Eles, eles tinham contratado já o, o Cláudio Lopes. O lance de você jogar era por quê? Para poder. Ah, ver... para pra ele ganhar aquela aquela ah, tá. Para ter um, um negocinho tipo eu ganhei. Eu ganhei. Isso. Tá. E aí nesse meio tempo eu consultei consultei. É... Uns advogados, eu queria entrar na justiça para ganhar o meu passe. E os advogados diziam. Advog... A lei em Pelé ainda não era uma coisa como hoje. E os advogados diziam, cara, você ganha, mas você tem que ter um clube. Você ganha, mas você tem que ter um clube. Você tem que ter um emprego. É. Ele, ele não vai dar o direito de você trabalhar sem você ter outro clube. E aí o meu empresário fala, cara, volta a jogar. Volta a jogar. E aí o Vasco perdeu em casa pro Palmeiras tá. e já tinha o jogo de volta e o Lopes era o técnico era muito meu amigo o cara volta por favor não sei o que teve um espaço de tempo era Rio São Paulo não era não era na semana seguinte aí eu voltei a treinar aliás eu tava treinando mas estava treinando separado voltei a treinar com o grupo para aquele jogo só que o Lopes foi, foi fazer cateterismo no dia do jogo Caramba. não era o Lopes no dia do jogo era o Alci o Alci Portela. E era o Filipão, o técnico do Palmeiras. Me chamou lá, pô, vem aqui, cara. Fui lá. Quando eu cheguei no vestiário, na época se assinava ainda a súmula. A súmula. Hoje não tem mais súmula. Hoje é eletrônica, é. Né? Então. É, antes você assinava a súmula. Aí você Aí, viu na súmula... quando eu vi na súmula assinado no nome do Romário, o nome do Romário na, na vaga de capitão, eu olhei para Isaías falei: que que é isso? que eu era o capitão é. aí ele falou, ó, ordens do doutor o exatamente Eurico, essa frase Eurico é. Miranda. É. e o Eurico não tava no vestiário, já sabendo que ia dar merda claro. eu falei, cara, então eu não vou jogar ele não tá cumprindo com a palavra dele Entendeu a história? Claro, tem, tem um contexto. Não é só completo. uma briga. Não, não agora é só tô uma ente... briga de agora porra, de ego. É, tô entendendo todo o contexto. Não é só uma, é uma briga de ego. De braço, é uma e queda de braço. Ele quis, cara. Tirar a casquinha final foi. A, a, a cereja do bolo foi É, é enfim. Ele não tá mais aqui, enfim, ele, porra, Sim, entendi. Não quero estar tá aqui. Tá... Essa é a verdade. Tá. Hoje eu faria? Não. Hoje eu seria a vaselina. É. Tá bom. É. Te amo. Joga aí. Sabe? E ia cuidar da minha saída. Exatamente. E aí eu fui pro Santos, entrei na justiça e ganhei. E o Vasco tinha me comprado um ano antes por 15 milhões de dólares. O grande problema da história toda, que eu acho, é a falta de responsabilidade com o clube. É. Aí o clube tá lá hoje, o Vasco tá hoje lá devendo 700 milhões e as pessoas não sabem de onde. É, vem de, de coisas passadas, vem, vai acumulando, né? 15 milhões de dólares hoje. Porra, vezes, cinco, vezes 5 45, 50 milhões de reais. Caramba, é? Tá entendendo? Jogados no lixo. É. Por falta de palavra. Isso é, foi, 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 isso foi... é um caso isso só. É um caso. É. Isso é um caso. É. Isso é um caso. Então assim, não faria, a pergunta é essa. Faria é. ou não faria? Eu podia só falar não, não faria. Entendi. Mas eu acho que é bom contextualizar. a mim foi legal ter Eu acho que vale legal. contextualizar. Porque senão parece que você é maluco. Ah, só não. Ah, eu faço questão, é, da, eu faço questão da, da faixa, da, faixa da, pela, da... pela faixa. E não faço, e nunca fiz.